Nos últimos dias, você acompanhou reportagens sobre a produção de queijos, alimento apreciado por muita gente. Pois é, neste Dia Mundial do Queijo, nossa equipe em Minas Gerais preparou matéria com algumas curiosidades sobre essa iguaria. Canastra, meia cura, com doce de leite e até goiabada. Quando o assunto é queijo, há variedades para todos os gostos. Queijinho especial, uma goiabada mineira, fazer um casadinho especial, né? Para mim é o queijo canastra e de preferência o de São Roque de Minas. O queijo, ele se confunde com a própria história do Brasil e da gastronomia brasileira. Haja visto que ele chegou aqui, né, a partir dos animais que vieram pelos portugueses e começou essa produção pecuária aqui no Brasil, sobretudo em Minas Gerais. O ingrediente é um queridinho do povo e está presente em várias receitas. Mas foi aqui em Minas Gerais que o consumo do queijo se tornou bem popular no Brasil. O alimento tem um papel muito importante na culinária mineira e é reconhecido como patrimônio do Estado. Nosso queijo é tão bom porque nós temos uma chancela internacional, né? Participamos de várias feiras do fromage, né? Que é o queijo, a feira que acontece mundial na França, onde o nosso queijo recebeu medalha de ouro, prata, bronze. Nós temos várias regiões aqui em Minas, como de Araxá, no Cerro. O Vilmar conhece bem o sabor do queijo mineiro. E não deixa de garantir o seu quando vem passear em Belo Horizonte. Eu venho aqui uma vez por ano visitar meus pais. A toda vez que eu venho, eu levo bastante queijo, requeijão, iguarias aqui do Mercado Central. Na vida de Dona Zelita, o queijo está presente há mais de 50 anos. Ela tem a missão de levar o queijo de Minas para todo o Brasil. Às vezes vem gente fora, leva dois queijos, três queijos. Eu tenho cliente de todos até lugar aqui. É Rio, São Paulo, exterior. Então, o queijo, ele se tornou tão popular no Brasil, de norte a sul, né? Se utiliza o queijo, porque ele é um alimento, além de ser altamente nutritivo, completo, ele é rico em sabor, ele confere propriedades nutritivas, né? E saborosas, gastronômicas, em tudo que você faz.